Sejam todos muito bem-vindos ao canal Brito JR Fish. Aqui quem está falando com você neste exato momento sou eu mesmo, Brito Júnior. Hoje vamos estar realizando uma pescaria aqui no Rio Paranapanema, divisa de estado de São Paulo, Paraná. Tá aqui os pescadores mirim aqui. Dá um joinha aí, Pedrão. Manda um alô aí pro povo. Alô. O William ali, meu irmão caçula, e o irmão Alexandro lá, que foi guardar o carro. Hoje a gente pretende ficar o dia inteiro. Estamos ajeitando as coisas desde as 4h30 da manhã, mas eu creio que vai dar tudo certo. Trouxemos o almoço, compramos a gasolina, compramos os lambarias, isca, compramos tudo que precisava. Vamos ver se a gente pega uns tucunaré aí, uns bagres que vim. É peixe. Beleza? Acompanha o vídeo aí. Se você gostou, se você gostar do vídeo, compartilha com seus amigos, se inscreve no canal aí e seja muito bem-vindo, tá bom? Acompanha aí. Tamo junto. É o primeiro. Traz o bicho. Traz o bicho. Será que é, hein? Perdeu? Perdeu. Ai, eu não acredito. Vazou-se embora. Perdeu, hein? Tá pra próxima. É assim mesmo. Acontece. Fica triste não, viu? Regaçou o lambari. É doido. O bicho é bom mesmo. Vai, William. Tira que eu quero ver. Tira. Tira, William. Cadê? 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 Ah, meu Deus. Perdeu. Mais um. Dá uma olhadinha aqui. Triste. Triste. Mas fica pra próxima. Vamos tentar pegar mais aí. Ei, irmão. Falei pro senhor que é um bruto ali. Chega, tá pesado. Bruto, hein? Ei, cavalo. Olha a linha, sua linha tá em cima da minha. A minha não. É. Vem, bruto. Olha lá, homem. Falei, vai ser ali. Tá, bichão. Coisa linda. Coisa linda. Aí, isso aí tá no óleo, né? Esse aqui. Tá, não. Falei o que pro senhor? Falei, ali tá chamando a atenção. Ó. No bigode. Acalmou, bichão. Bonito. Lindo tucuna. Rapaz. Chique. Lindo demais. Top. Olha que vida difícil. Olha que vida difícil. É isso aí. É, os peixes tá fugindo de nós, viu? Cadê o tucunarezinho? Também começou a ventar bastante aí. Começou a ventar muito e acabou atrapalhando a nossa pescaria. Paramos para dar uma almoçada aí, um cuscuz com ovo e frango. E cuscuz é forte, né? Comida de que sustenta. Olha lá, ó, o tamanho do cabra lá atrás, lá o de listrado. Aquilo ali é só cuscuz, ó. Ali é só cuscuz. Tal do Pernambuco gosta do cuscuz. Cuscuz, um cafezinho pra acompanhar. E vamos ver o que dá aí. Vamos num ponto de curvina ali mais pra frente, pra ver se a gente pega algumas curvinas, alguma coisa, porque o tucunaré tá meio difícil. Mas vamos ver aí, quem sabe até o fim do dia sai alguma coisa aí. Beleza? Acompanha aí. Tá bom aí, Pedrão? Tá, ótimo. Tá certo. Acompanha então. Acompanha aí no canal. Falou. É, rapaz. Hoje o mar não tá pra peixe.
Fomos em vários lugares hoje. Agora são exatamente 4h40 da tarde. Batemos o dia inteirinho. Deu somente aquele tucunaré do início do vídeo. Aí estamos aqui, mudamos de lugar. Numa ilha aqui. Tem no rio para ver se bate alguns tucunaré, alguma coisa. Mas tá meio difícil, Poucas ações, bem parado. Mas vamos ver se a gente pega mais alguma coisa aí para trás. Tem muito tempo ainda. A persistência. Aí ó, dia inteiro. Dia inteiro batendo, peguei um de manhã. Agora mais outro. Olha que lapa de tucuna. Olha. Chique, hein? Isso aí. Rapaz. Choveu bonitão aqui virado pro sol. Segura aí a carretilha. Rapaz do céu, bonito, hein? Olha que lindo. Show de bola. É. A ilhinha aqui tá dando resultado. Olha. Rapaz do céu, coisa linda, hein? Amarelão, bicho. Lindo, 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 lindo. Show de bola. Parabéns, chique. Bora pegar mais aí. Aí sim, hein, William. Pescador mesmo, hein? É, Deus começou a abençoar. Vou soltar o filhotinho, né? Tem que crescer pra vida. Tá pegando uns pra nós comer hoje. Um tucuna. Nosso pequenininho tem que soltar, né? Olha o tamanhozinho. Já grudou na artificial. Na Curisco. Vai-te embora, camarada. Falou! Hoje o dia vai que foi seco, hein? Dia inteirinho, bicho. Dia inteirinho desde cedo. Pegamos dois tucunaré ali. Aí optamos por dar umas batidas aqui no peixe de fundo. Aí acabei pegando esse bichinho aqui. Esse bichinho. Calma aí. Aí, ó. Bruto ou não? Chique. Cadê o alicate? Pode ir. Finalzinho de tarde. Cara, todo mundo tostada. Dia inteirinho no sol. Atrás de peixe. Peixe nada. É. Estamos aqui na vara de espera. Esperando alguma coisa. Pegamos esse mandinho aí. Até gordinho, rapaz. Dois tucundaré. Vamos ver se a gente pega mais alguma coisa aqui. Um barbado, alguma curvina, alguma coisa que passar por aqui. Beleza? Acompanha aí. Vamos aguardar agora. Será que vem? Pescador de mandinho. Mas vê se no caso não sai da boca dele, porque a boca dele é dura, hein? Rapaz do céu. Deu duas figadas aqui, quase estourou. Quase varou a cabeça do mandinho. É, tá melhorando. Você tá abençoando a pescaria. Chique? Mostra aí. Bonito. Põe o bom. Valeu. Vai dar mais, vai dar mais. E aí, será que vem? Será que vem? Oh, Pedrão! Isso aí é mais gordo, hein? Isso aí é mais gordo, hein? Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Hoje o dia promete. Também, graças a Deus, dia todinho rodando o rio. O dia todinho no rio. Começou a dar resultado agora no período da tarde. Graças a Deus. Rapaz do céu, olha.
Coisa linda de Deus. Lua bonita, hein? Olha, lua cheia. Lindo demais. Pra clarear a nossa noite aqui. Top. Acabamos de terminar agora a pescaria. Cheguei agora aqui em casa. Graças a Deus, mais alguma pescaria abençoada. Deus nos concedeu alguns peixes lá. Pegamos uns dois tucunaré. Aí pegamos um pequenininho e soltamos também. Pegamos uns bagre lá também. Mas graças a Deus deu tudo certo. Quase passamos um sufoco lá. A gasolina começou a acabar do barco lá. E a gente tava longe ainda de casa para chegar. Mas graças a Deus, Deus abençoou e deu tudo certo. Chegamos aqui. Sem problema, porque era uma remada longe da onde que a gente tava, mas graças a Deus deu tudo certo. Tá bom? Se você gostou do vídeo, curte, compartilha com seus amigos e sejam todos muito bem-vindos ao canal Brito JR Fish. Se tem alguma dúvida, comente aí nos comentários. Se tem alguma pergunta para fazer, comenta aí embaixo que eu estarei respondendo. Beleza? Valeu, agradeço a todos e fiquem todos com Deus.